E aí pessoal do canal Tecnodroid, nesse vídeo mais uma dica de apps que estão pagando para você cumprir tarefas e indicar o aplicativo. E hoje é o Ganhar Dinheiro, isso mesmo é o nome dele, Ganhar Dinheiro. Você pode fazer uma renda extra aqui cumprindo o que eles pedem. Antes de eu te mostrar mais sobre ele, dá o like e se inscreve no canal Tecnodroid. Você já entra ganhando um saldo de 5 dólares, como você vê aqui em cima. Lembrando que na descrição eu vou deixar o link do aplicativo Ganhar Dinheiro. Então tá aqui, pagamento via PayPal, você entra ganhando já 5 dólares, que representa ali R$ 25. E você cumprindo aqui as tarefas, por exemplo, pesquisas, ó, ele vai pagando 7 mil moedas, outra pesquisa 6 mil moedas, aí aqui em cima ofertas de jogos, você joga e ganha moedas, e essas moedas, créditos, vão ser convertidos em dinheiro, paga em dólar. E você vai retirar lá via PayPal. E também dá para indicar amigos. Aqui embaixo, ó, 50 mil créditos para indicar amigos. Claro, eles entrando aqui no aplicativo, fazendo cadastro, como você fez, entrando, baixando, e você ganha indicando. Beleza? Então você pode começar a ganhar suas recompensas aqui no Ganhar Dinheiro. Espero que tenha gostado da dica. Na descrição deixei o link do aplicativo. Vou ficando por aqui. Até a próxima.